flecha. Não, pera aí, acabou minha flecha pro caralho, velho. Tem flecha pra caralho. Eu tava dormindo no PC, velho. O cara ganhou todos os bichos enquanto eu tava dormindo, mas eu já dei acordada já. Agora o pai acordou, mano. Eu tava dormindo no PC, molecada. Cansado. Eu já acordei já. English or you're lying to me? Yeah, bro, I speak English. It's not my first language, but I should speak it, you know? Yeah, I got you.
Yeah, there's no sim KS, yeah, bro. Pretty much. Alright guys, I'm gonna go to bed, bro. I'm tired as fuck. Thanks for everybody that watched. I'll see you guys tomorrow.